vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal. E olha só, se você ainda não faz parte da nossa família, eu te convido a se inscrever aqui no nosso canal. Para você que já faz parte da família, continua curtindo, comentando, compartilhando, para esses vídeos crescerem e outras vidas também serem alcançadas. Gente, hoje eu vim contar para vocês como que foi a minha experiência pela primeira vez em andar em uma trilha. Eu nunca fiz isso na minha vida, nem quando eu tinha perna. E depois também que eu perdi a perna, eu nunca tive essa curiosidade de saber como que é andar em trilha, e fazer essas coisas doidas aí. Mas como a minha família gosta de subir montanha, ver pôr do sol, andar em trilha, descobrir cachoeiras, e eu resolvi me aventurar dessa vez junto com eles para saber como que seria, né? Até onde eu conseguiria chegar. E domingo a gente foi pra praia em Trindade, só que na verdade o nosso intuito era chegar nas piscinas naturais de Caixadaço, que é na praia mesmo de Trindade. Só que para chegar nessas piscinas naturais a gente teve que atravessar duas praias e também duas trilhas para chegar lá. E tipo, na verdade eu achei que não seria tão difícil quanto foi. Na minha cabeça eu pensei, no máximo, estourando, uns 20 minutos andando, no máximo 40 minutos andando, a gente já chega lá. E todo mundo me avisou, falou, olha, vai ser difícil, não é tão fácil, trilha é sempre um lugar estreito, cheio de buraco, muito íngreme, com muitas descidas, e pode ser que seja um pouco difícil para você. Você topa? E aí eu falei, não, vamos embora, vamos tentar, vamos ver até onde eu chego, até onde que eu consigo ir, né? E me deram a ideia de eu ir de prótese. Eu falei, vai de prótese, que para você pode ser um pouco melhor. Só que como eu já disse para vocês em outros vídeos anteriores, que a minha prótese ela é muito mais estética do que funcional. Então pensa bem, se eu ando devagar com as muletas, imagina só de prótese. Uma coisa que demorou quase 2 horas para a gente chegar lá, ia demorar muito mais tempo. Eu acho que eu nem conseguiria chegar até lá. E, na verdade, ia me machucar muito mais. Então eu falei, não, vamos de muleta mesmo e vamos ver como que vai ser. A gente saiu daqui de Guará umas 6h30 da manhã, chegamos lá na praia, em Trindade mesmo, umas 9h30. E vambora. Pegamos o caminho lá, atravessamos a primeira praia, que foi a Praia do Meio. E, gente, na moral, ninguém mentiu pra mim. Foi realmente muito difícil. Primeiro de tudo, que todo mundo sabe como que é ruim andar em areia, né? É muito complicado andar em areia, ainda mais eu ter que andar com as muletas e uma perna só. Então já foi muito cansativo atravessar a primeira praia. A gente teve que atravessar literalmente a praia inteira para chegar na primeira trilha. E a gente foi. Chegando na trilha, realmente foi muito quebradeira. Tinha sim umas partes que eram escadas. A gente filmou, daqui a pouco eu vou jogar aqui para vocês verem um pedacinho de como que foi. E realmente tinha umas escadas, tinha umas partes que era acessível, dava para ir, mas tinha uns trechos que era muito complicado. Tinha só pedra e passava muita água e, cara, foi realmente tenso. A gente atravessou a primeira praia, que foi a Praia do Meio. Chegamos na primeira trilha, conseguimos passar a primeira trilha. Depois que passou a primeira trilha, a gente teve que atravessar uma outra praia, que eu não tô lembrada agora qual que é o nome dessa praia, mas atravessamos a segunda praia para chegar na segunda trilha, para aí sim chegar nas piscinas naturais, onde a gente estava querendo realmente chegar. E como vocês sabem, na semana passada foi feriado, então tava muito lotado. Tinha muita gente. Então dificultou muito mais ainda a gente conseguir chegar lá, porque era a gente indo junto com a gente, outras pessoas voltando, e como algumas pessoas que fazem trilha, sabe? É muito estreito, então pensa bem, para passar gente indo, gente vindo, aí tinha que encostar, e era barranco abaixo, entendeu? Era um pedaço da trilha, barranco embaixo e logo após o mar. Então tinha que ter uma atenção muito redobrada, tinha que ficar muito atento onde estava colocando a muleta, onde estava pisando. E como vocês sabem também, era, não vou dizer que era serra, mas era bem
tampado, cheio de árvore essa trilha. Então, tava um barro, na verdade, barro bem escorregadio, tava úmido porque na semana tinha chovido. Então, foi um pouco punk a gente conseguir chegar nessas piscinas naturais lá. Confere aí comigo como é que foi. Povão, vamos lá pra praia Caixadaço, piscinas naturais aqui de Trindade, Rio de Janeiro. Filma aí eu subindo na trilha. Vou faltar não ter filmado. É folgado colocar você pra andar e levar no colo também. Imagina se fosse ontem aqui, se fosse ontem aqui, eu aprendi até truque sem usar aqui. Continuação da trilha para chegar nas piscinas naturais de Caixadaço. A pior parte já passou, é que não me filmaram. Tá bom, A pior parte foi eu ter que levar nas costas. Não, a pior parte de toda é ela ir cagar no meu braço. Para que o tubarão comeu tua perna aqui. Aí todo mundo vai embora, fica só nós. Estamos chegando. E pra lá, Bianca. Gente, foi tudo aí, isso aí que vocês viram e mais um pouco. A gente não conseguiu gravar tudo porque, na verdade, o celular estava sem memória e a gente conseguiu gravar só alguns trechos. Mas, na verdade, a gente fez a trilha, acho que foi 1h30, quase 2 horas, só para ir para esse lugar. E, ainda bem, teve alguns trechos que o meu pai me levou de cavalinho, porque realmente estava muito difícil, estava realmente muito cansativo também. E depois é óbvio que na hora a gente não sente, tá naquela adrenalina, tudo. Mas no outro dia, gente, eu tive que tomar até Dorflex, porque realmente eu tava com uma dor no corpo terrível, minha perna doendo, meus braços, a parte do tronco toda doendo, porque quem anda de muleta usa perna, óbvio, mas usa muito mais as mãos e tem que fazer um esforço imenso para conseguir andar. Daí você pensa, andar na praia, na areia, de muleta, depois ter que encarar 2 trilhas. Olha, pra mim foi uma experiência muito bacana, muito legal, apesar de depois ter tido os efeitos colaterais, mas, cara, foi muito legal, foi uma coisa que
eu vi que eu consegui, que foi eu realmente superei esse limite. E era uma curiosidade que eu tinha e, tipo, valeu muito a pena, foi muito legal. Apesar de, como eu disse, né, que teve os efeitos colaterais, depois eu tive que tomar medicamento para dores musculares, mas foi muito legal, foi muito, muito bacana. Eu recomendo para você que consegue, que pode, que tem essa curiosidade, vai, faça, porque, pô, a gente vive só uma vez. É uma vez só que a gente vive. Então a gente tem que ir mesmo, encarar e fazer. E se você tem um sonho, essa curiosidade, vai e faça. Eu já vi pessoas deficientes saltando de paraquedas, pessoas que fazem trilhas, que andam de moto, fazendo rally, que fala, né? Fazendo rally. E, pô, é muito bacana. Eu recomendo pra você que tem essa curiosidade, vai. É óbvio que depois, né, vai ter os efeitos colaterais como eu tive, mas, cara, muito bacana, muito legal. Eu recomendo. E é isso, pessoal. Um grande beijo pra vocês. Compartilhe, dê o seu joinha e fica aqui com a gente que logo mais teremos novos vídeos.